Tamo junto, pessoal. O Agronosso tá aqui, ó, na horta, onde sempre tá, e tamo junto sempre. Aqui, ó, Alessandro, ontem gravamos na roça do pai, hoje aqui estamos na roça do filho. Alessandro, tudo bem? Beleza, Marcos, bom? Beleza? Joia. Tá dando um talento nos canteiros aí? Isso, é segunda... Esse aqui é alface lisa, seu? Essa é a lisa, segunda limpa que eu tô dando nela. Segunda limpa já, Alessandro? Isso. É, nessa época tem que estar limpando sempre, né? Tem. Eu vi ali, Alessandro, que você tem uma lisa ali na frente, tá quase no ponto de colher. Aquela ali vai entrar na faca no sábado já. Sabadão? Sabadão já tem. Ah, então já. Tá tirando ela. Daqui a pouco já tá tirando ela. Alessandro, tá colhendo muito aqui ou tá mais plantando mesmo? É, agora eu tô mais plantando e limpando, né? Eu limpando, plantei, né? Ali uns canteiros ali e aí agora eu tô começando com a limpa de novo. Boa! É, a limpa, né, Alessandro? Não para nunca, né? Eu sempre falava. É uma briga danada com a limpa na roça. Mas a roça limpinha, ó. Além de ficar bonita, as plantas agradecem. Alessandro, eu ando visitando bastante horta por aí e vejo que você tá num sisteminha aqui diferente do pessoal. Porque o pessoal, tô percebendo que tá plantando muita crespa. Todo lugar que eu vou tem crespa plantada e tal. Aqui não, aqui você tem alface lisa, você tem alface roxa, você tem americana, que eu tô vendo ali americana que vai vir e vai vir bonita. Você, que você tem plantado aí? Então, aqui eu tenho 5 canteiros de americana, 4 lisa, 7 mimosa e um pouquinho de couve ali, 5 canteiros. Roxa, escarola. Ah. Alessandro, aproveitando o deixa aí que você falou da mimosa. Porra, só você tem mimosa aqui, Alessandro. Ninguém tem mimosa, não. É, né? Ninguém tem mimosa. Aí a mimosa o pessoal tá procurando, né? Tá, bastante procurando. Tá, né? E você tem bastante plantada aí, Alessandro? A lisa, a mimosa, a escarola, a roxa, eu consigo plantar bastante. Porque a roxa ficou... também você planta? Planta. Também é outra que só você tem, Alessandro. Ninguém tem alface roxa por aqui. Alessandro, e quem quiser comprar o alface do Alessandro, como faz? Pode adicionar no WhatsApp aí. Tá WhatsApp? Pode deixar na descrição o WhatsApp do Alessandro? Beleza, precisando. O Alessandro tem alface lisa para colher, alface roxa para o futuro. E o que mais? Mimosa tem bastante que eu vi aqui. Mimosa, o Alessandro é o cara da mimosa. Que é, essa daqui é os canteiros de lisa. Tem bastante lisa então, Alessandro. Tem. Além das que vai colher agora no sábado, você tem já para chegar aqui. Tem. Essa daqui o que, Alessandro? Mais uns 15 dias tá colhendo mais lisa ainda? É, umas 2 semanas mais ou menos. 2 semanas. Tá agora certo. Agora não tá cortando muito velho, tá cortando mais novo agora, né? É, isso. Tá todo mundo fazendo isso, Alessandro. Mais novo. Isso, boa. E, Alessandro, beterraba você não tem aqui. Beterraba ninguém tá plantando, hein? É, beterraba não tem, não. É. Toma, tu fala aqui com esse tempo aí chuvoso aí, costuma vermelhar a folha e o aspirante não gosta de plantar. Não gosta, né? Tá certo. O Alessandro também tem um sisteminha escalonado aqui, né, Alessandro? Escalonado. Que eu tô vendo ali na frente. Ali é a lisa colher, né? Que vai tirar, né? Aqui. Aqui vai chegar. Sequência. E ali, ó, foi onde ele plantou mais da mimosa, né, Alessandro? O que que você tem ali naquele, naquele padrão, espaço? É o mesmo padrãozinho que tá aqui. É escarola, mimosa, americana. Escarola, mimosa, americana. Poxa. Escarola também, Alessandro. Eu tô sentindo falta de escarola. O pessoal não tá plantando, mano. É, não tem mesmo. Não tá plantando. É bom aqui que o Alessandro é diversificado. Quantos canteiros plantados aqui na sua horta? Tudo, você fala? É. Tudo tem uns 80 canteiros. Uns 80? Não tem mais não, Alessandro. Tô achando que tem mais, hein? Ah, deve ter um pouco mais, uns 100 por aí. É, eu acho que uns 100 canteiros plantados. Boa, Alessandro. A horta dele, ó, vai até... até o finalzão lá, mas ele não planta até lá. Por conta também, que nem dá conta, né, Alessandro, também, se você for plantar até o fundo, né? E naquele fundo lá, ele tem uma praga, né? Tem a tiririca também. Ah, é, mas tiririca é toda a horta que só tem, que a tiririca, assim, é, dá até plantar, só que você tem que abrir de 10 ou 15 canteiros, entendeu? Pra você vencer, né? Entendi. É, e o Alessandro é que ele trabalha sozinho, na verdade, né?
Às vezes pega uma empreitada, né, Sam? Paga o pessoal limpar os canteiros. Às vezes paga um empreiteiro pra fazer uma limpa. É, tá certo. Alessandro, e como é que tá o preço das coisas aí? As verduras tá dando preço? Então, cara, a lisa mesmo tá batendo R$40 a camada com 20 pé. R$40, 20 pé, R$2 o pé, tá bom. Já a mimosa tá batendo a casa de R$80 a caixa. Olha, a mimosa tá mais cara. E mimosa ninguém tem, só você tem. Escarola 120. Ó, escarola também é bom. É, e pra plantar, Alessandro, quanto tá saindo aí o saco de adubo pra você? O esterco, vai. O mais, o que mais usa? Ah, o esterco, se você pegar na tonelada, o saco sai 23. 23 é, se pegar na tonelada. Tonelada. Se for pegar por unidade mesmo assim, uns 10 sacos, sai 30, 25, dependendo 25, do lugar que você pegar. É. E também depende da quantidade, né? Quanto mais você pega, o pessoal faz um descontinho. É, isso aí. É, mas mesmo assim tá caro. E o adubo, Alessandro, o NPK? É, já o adubo, ele teve um reajuste aí, eu liguei pro rapaz lá pra perguntar. A semana tá 165, 25 quilos. 165, 25 quilos? É. Pô, tá caro, hein, Alessandro? É, o adubo tem que começar a pensar bem no esterco, porque o adubo tá caro demais. O, por outro lado, com o adubo você tira a hortaliça mais rápido, né, Alessandro? É, na verdade você tem que plantar com, no, jogar um esterco na terra, né, o calcário, o esterco, depois o adubo é, o, depois a limpa, né, você dá uma adubada pra você colher, né. Pra você colher, né, tá certo. Alessandro, irrigação aqui você tá fazendo quantas vezes por semana? A irrigação, ultimamente estou regando não, porque tá dando uma garoa, tá chovendo, tem um dia que chove aí. É, né? Então, meu, a gente tá em abril chovendo, né, Alessandro? Como aqui é bem molhada essa terrinha aqui, então não precisa ficar molhando tanto, entendeu? Ah, então você tá dando uma segurada na... Uma segurada na água aí. A irrigação, tá certo. No pezinho dela você tira na mão, né, Alessandro? Na mão. Seguradinho assim. Quanto menos você mexer no alface, né? Melhor. Melhor, né? Olha, Sandro, eu queria te agradecer por ter me recebido aqui na sua roça. Imagina, eu que agradeço, a casa está aberta aí para você vir quando quiser, beleza? Valeu, Alessandro, um abraço. Falou, é nóis, Marcos.